No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta, numa mão tá o copão, uísque, Red Bull, na outra o lança perfume, comentei mais um. Opa, tá rolando ali. Tapete tem, cuidado do rato. Na caverna tem. Tá rolando mó pagode aqui, mano. Pedro entrou. Caverna tomou HR. Quê? Tem um banco, banco. Graças a Deus que eu não pinei esse menor, mano. Dois aqui. Graças a Deus que eu sou muito bom, velho. Caverna recuou. Caverna ainda. C4 sanduíche. Você vai caverna? Beitei. É o Tareba, sou nem outro não, Zé! Precisas de novas skins? Regista-te em CSGO Fest e faz os teus teammates invejosos. Dá boost na tua inventoria em alguns cliques. Coloca o promo code e obtém bónus. Link na descrição do vídeo. Meu Deus, gente, tô pegando tudo! Toma essa bag de novo, toma! Vários meio. O Zé roubou todos os meus kills, cara! Eu fui roubado em todos os kills, literalmente! Abre. Ih, fodeu! Sai, meu filho! Tem dois carroças. No palácio, nada. Quê? North Angles! Off Angu! Pagaram duas, então tem mais um. Sai pra c. Quê? Não atirei, mano. Recuou, rapaz, tapete. Rapaz, cara tomou um HS varado, velho. Tem liga, vai ter liga. Na caverna morto. Tem que rotacionar pra base. Nada ali. Cadê os caras, Zé? Tá perdido, só. Tá perdido aqui na Epão. Opa, achou. O dois caverna, cara, tá... Caverna os dois. Tetris. Tá. Cadê o... Ah, ignorou. Ah, abandonou o menor. Qual é, Zé? Covarde. Abandonou um amigo. B. Nossa, ele abandonou um amigo bêbado no chão, cara. Que covarde. Tô cego. Pô, aí o cara picar meio atrasado assim é f***. Nossa, atirei sem querer, mano. Ah, dei misclick, velho. Era aqui o fácil. Tapete tem. Cozinha. Tem uns dois. Caiu o rato. Dois ratos. É um alp. Os caras não sabem jogar. Abrindo o scope aqui na cozinha. Matei eles. Ele tomou tiro, tá meado. Nossa, me cagou. Nossa, não tomou tiro. Cara, eu tô pirando tudo, filho. Eu sou liso, pô. Aí é. Como é, amigo? Rapaz, você tá reclamando? Eu sou rotator, alp rotators. Alp tators. Opa! Mais um meio. Toma. É outra? É bem feito. Falei pra não rodar meio aí. Opa, ligou. Esse menor ligou, hein? Tá telando, tá ligado não, tá telando. Alefim mandou 3 reais. Seu trampo é da hora. É, sucesso, Ale. Liga a cadeira. Dentro da B já tem ali. Sutileza tá achando que é quem?
Filho, eu quero desistir desse round, tá? Não tem kit não. Eu desisti, tchau. Vocês desistiram pro cara. Foi dois caras que se somado matou um. É, ué, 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 ué. Isso aqui, ó, isso aqui, ó. Faz isso aqui, ó, fazer frag. Eu gosto de fazer estatística. Tá desmerecendo muito os caras, hein, mano. Daqui a pouco o moleque liga o cheater aí, ó. R$20. R$20 no Pix. Manda aí. Porra! Mano, o cara tá descendo um rato de Alp. De CT dá pra aceitar, pô. De TR não. Tem ninguém aqui não, laranjão. Tem sim, laranja, tem sim. Boa. Seu quarto é nosso, guys. Fiz um estrago no round agora, filho. Brilhei, tá ligado? Brilhei. A minha estrela brilhou dessa vez. Brilhou, brilhou. Tapete. Vem correndo na minha mira, sutilezas. Olha o sutileza pecando. Carro, já 5-4. Acho que tá mais um rato. Sutileza virou freguês? Virou? Ai, tava ligando. É estouro palácio. 30 negros aí já. O sutileza tá cheatado, tá? Eu não tô zoando. O sutileza tá cheatado. Ele tá cheatadinho. Ele tá cheatadinho, tá? Aqui, eu não tô zoando. O sutileza tá cheatadinho, tá? Lógico que tá cheatado. Você acha que esses caras jogam assim? Ele é a bang. Peguei o meio. É, falhou. É o homem, né? É o homem. Os caras morrem com um pastel. Um cavaço. Em cima da areia. Olha o sutileza, olha o sutileza. Mano, passa o clear. Oh, ele como vem? Penando todo! Tá aqui. 45. Peraí que eu vou bangar pra você. Paguei. Paguei outra. Tinha um dentro da caverna já, mano. Moleque, eu tomei uma porrada na cabeça. Eu fiquei desnorteado até aqui na mesa, cara. Até aqui eu fiquei desnorteado. É, ele tem 200. 75, é, voltou. Ele soma. Ele soma. Imortal, já levou 7 hits. Tá no mercado, Taru. É muito ruim, Taru. Mata o cara. Ah, mano, não tem talento não, cara. Tá bom. Essa ganhou no pé, toma aí, ó. Sem info. Você tomou também. Eu tomei, ué. Tomamos a ganhou no pé sem info. Olha lá, Molotov. Pular na van não quer não. Ó, tacou tudo. Que é isso, velho? Oxi! Flashback. Na moral, Killing. Você é bem abaixo da média, viado. Ô, Killing. Fica embaixo. É alinhado. No ala cheatado. Flashbang out. Ele não tem coragem de abrir em pé, Taru. Ele é ruim, pô, sabe? Ele não tem noção de abertura, não. Olha a sutileza, cara. Aí, meu Deus, muito ruim. O cara morre cheatado, cara, que lixo. Ah, agora o Rockstar ganha, o time dele não vai arrumar nada lá. Molotov.
Matou o boss, já era. Fogo. Ô, oh, sai daí que eu ponho fogo no 6. Essa molotov. Paguei CT. Janela, janela. Tá cravado lá do CT já, né? Jungle lá, hein? Deixa eu vir. Cadê a HS nele? Cara, como que pode uma pessoa cheatar assim, mano? Tem um CT e um pra caverna aí. CT morto. Planta aí, pô. Ele tá mercado, ele tá palácio. Planta aí, escondido. Planta aí. Vai me dar, abre. Em cima. Aqui é aquele. Boa. Liga cheatado. Pega C4, verde. Oh, não. Boltz miado. Tem um Boltz e uma areia. Taquei a banga. Oh, vocês estão ali no forest ainda. Vocês têm que dominar mercado. Tem um L aí. Mais um mercado. Peguei mercado. 2L agora. L último? É, acho que é. Se não rodou, é. Mercado. Planta escondida. L, bomb. Que tela, viado. Ele não vai pular mais, não? Tá beitando pra te matar na faca. Olha, rapaziada. Um dia, espero que superem seus traumas e evoluam. Tava 5 junto. Tem um prata lá, mano. Tem um ouro. Nossa, que limitado, cara. É do que ele do Rodial.